galera, bem-vindos ao Malucas e Piradas. Hoje estamos no Epcot para o festival de Food and Wine. É isso aí. É um evento de comida que rola aqui todo ano. E esse ano a Disney chamou a gente. A gente também tem 5 Fast Passes. E a gente vai experimentar algumas comidas. Bora, vamos tentar uma de cada pavilhão, não é isso? Hoje é um experimento diferente. É, a gente vai em cada pavilhão, vamos comprar alguma coisa para comer ou beber e vamos dizer o que a gente achou. Estão preparados? Bora! Fala, gente, o melhor cinegrafista deles voltou hoje pra gravar esse vídeo aqui. Eu tô aqui com vocês. O outro vídeo foi um sucesso, muito obrigado pelos likes. Agora eu vou lançar uma promoção aqui, ó. Muito aparecido. Vou lançar uma promoção. Se esse vídeo passar de 20 mil likes, eu vou dar. Não, amigo, não passa mesmo. Eu tô duvidando deles, eu quero que isso aconteça. 20 mil likes aqui, eu vou dar $100 num voucher de esfirras pra quem ganhar num sorteio do Instagram. Ponto. Eu vou comprar like pra ganhar. Bom, 20 mil likes. Me ajuda a te ajudar. Tchau. Esse evento de Food and Wine aqui do Epcot vai até dia 12 de novembro, todo ano tem. E também quem vir, você não precisa de ingresso à parte, tá? Só pra deixar tudo tranquilo de entender. E todo ano também, quase que todos os dias, eles têm programação de shows ao vivo, que acontece no pavilhão dos Estados Unidos. Então você entra no site da Disney, vê o calendário pra ver qual é a sua banda favorita. De repente vai que ela tá aqui enquanto você tá aqui também pra assistir. Estamos no pavilhão do México, é o primeiro do... Ainda tá chovendo, então vamos nos molhar um pouquinho. Aqui atrás vocês têm, ó... Todos os preços. Fotos dos pratos. Mas vai passar aqui também na edição. Então o que você vai pegar? Vamos ver. Aqui, ó... Chicken... Mas esse é Tailândia. E tem um bife apimentado pra burro que é Tailândia, né? O legal é que todo ano, além dos estandes dos pavilhões, com as comidas dos pavilhões, eles têm alguns que são extras. Por exemplo, tem Tailândia, tinha Grécia, né? Tinha vários um que eu comi países. Um estrogonofe, um negócio de queijo. Tem alguns extras que não são dos pavilhões. A gente vai tentar pegar todos os pavilhões, se a chuva ajudar um pouquinho, que agora tá apertando bastante. É isso! É o que tem pra hoje. Fala, galera, aqui a gente tem dois pintos molhados no lixo, depois da chuva. Pelo menos choveu um pouco, gente, eu nem fiquei triste porque tá muito calor. Fala aí, Aline, o que vocês vão experimentar aqui? Eu vou pedir um pão com linguiça alemão e o Eli vai pedir um strudel. É uma sobremesa de maçã. Toma. Não é a Aline e o Eli ali do Doidas e Piradas? Maluquinhos e doidinhos. Nossa. Eles são diferentes ao vivo, né? São pequenininhos. São pequenos, a gente acha que eles são grandes, né? Só come, olha lá. Fazendo o quê? Comendo. Marido desistiu da sobremesa porque era muito pequena. Pô, que iria? $5? Não. Não, desistiu da sobremesa. $5. Um negocinho que era tipo um fininho. Falei, não. E ali ele pegou um pão de... Como é que é o nome? De pretzel com uma salsicha, uma linguiça aqui. E aí, ao invés da sobremesa, ele pegou esse negócio aqui que eu não sei o que é. Que tem presunto, cebola e queijo. E é massa, né? Uma massa. Tem que pegar a talher lá, que... Ai, que... Isso é uma lasanha.
Eu não sei muito. É, falou que é massa, né? Mas, tipo, é um macarrão, mas tem um formatozinho meio gororoba de lasanha, sabe? Tem presunto, cebola e queijo. A gente tá no pavilhão da Alemanha, não sei se a gente falou isso ou não. As comidas são alemãs, portanto. Ficou de lasanha mesmo. Gente, é muito maior que o pão. Bom? É mesmo? Eu não sei se eu gostei tanto assim, não. É muito forte. É alemão o negócio de verdade. É mostarda, né? Não, é linguiça, tem um sabor meio forte. É um chucrute? Não, chucrute é o repolho. Chucrute? Não é? Chucrute é o repolho, né? Ficou gostoso, cara. Não tem gosto de mais ou tem gosto de menos, né? Mistura aí, vai que dá um negócio. It's easy to speak out about the way I live, but it's a 24 karat. É vídeo. Eu não vou dar o dedo porque tem criança. Bora, vai, será que era filho do Faustão Holanda? E aí pensamos, será que a gente vai comer no Marrocos ou não? Porque tem, ó, McCafton, hummus, um negócio de chocolate. Mas aí a gente viu a fila pequena. Então vamos comer, porque as filas estão enormes. Vamos provar esse negócio, mas é bom mesmo. Até ano passado, eles tinham um ingresso aqui que você podia comer um negócio de cada, ou até 12. Tinha um esquema assim, que você podia comer mais. Acho que era $70, algo parecido com isso. Mas não tem mais, esse ano não tem. Então a gente tem que ir pagando comidinha, comidinha. E elas variam de 4 a 8 dólares. E geralmente são porções bem pequenininhas. Então é um negócio que com o nosso dólar não tá saindo mais tão barato. Então escolha com sabedoria, porque tem coisas muito gostosas aqui também que dá pra aproveitar bastante. Sem a gente precisar viajar pra cada país pra provar, né? Alguém não conseguiu comer o negócio. Gente, ó. Quando você vê um negocinho vermelhinho assim, ó. Tomem cuidado. É, gente. Não é, não é ketchup, não. Não mesmo. Olha. Eu peguei só um pedacinho. Vocês pegaram o quê? Kafta? Dentro? É recheio de kafta. Nossa. Ai, caiu. É gostoso. E o Hélio, pegou o quê? Eu peguei a kafta. Que tá muito apimentado, já tô sabendo. Deve ser esse molho vermelho. E esse aqui, negócio, né? De chocolate é meu. É seu nada. Quiser pegar fila, né? A gente pega a fila e quer comer tudo. Ali tem um monte ali, ó. É só pagar ali e pegar. Então, segundo o Renan, tá picante, mas deve ser esse vermelho aqui que eu já tirei o molinho. Vai. Pegou, hein? Mas já? É porque eu dei uma lambida no Nossa, dedo. Nossa, mas já? Se uma lambida já pegou, você vai comer? Calma, espero fazer o efeito. Interessante, hein? Quero não, obrigada. Tem repolho, cebola... Ai! Ai! Sabia que ia chegar essa hora? Olá, tudo bem? Rapaz! A paisagem, olha que linda. Bonito. Bom. Tamara tá uma foda. Come, bebê. Não é quente, não. Que atrapalhar o vídeo, tá roubando aqui a água. Quero não, menina. Experimenta. Eu tenho mesmo. Cebola e tomate. E a carne? Pega a carne. Uhum. Ai, meu pai. Ah, gostoso, né? Eu não peguei essa parte vermelha. Então, mas foi de vocês, que o meu não foi tanto assim, não. Olha aqui, mano, que sobrou. Maluco, cadê o negócio? Olha o nosso, tá seco aqui, aqui ó. Não tem nada. Não! Tá vendo? Não tem nada vermelho. Gostoso, né? A kafta é uma carne mais seca, né? Não, a minha tava mal. Essa tá sequinha. A minha tava mal passada. Isso mostra que não temos um pato, tá tudo não, bem aí, Tamara? Não! Uma dica boa, pelo menos eu gosto muito, o Hélio também. Esse sorvete aqui da França, nesse stand aqui, ó. É um sorvete de casquinha muito bom. Mas eu fiquei sabendo que o Renan tem uma outra dica de sorvete na França. Gol. Também.
Vamos competir ver qual é o melhor. Gordo. E aí, Aline? Eu adoro isso, gente. 5,50. Para as crianças, ó, pede um copo, porque você vira aqui e pede uma colher, né? Aí o cara pergunta, quer cone ou quer copo? Eu falei, os dois, um dentro do outro. Eu vou experimentar daqui, porque é sorvete, a gente não nega, se importa se é bom, se é ruim, tamo aí, né? Tá não? Sente o cheiro, cheers. Se liga. Não deu. E aí, Hélio? Vamos ver, né? Eu adoro massa de crepe. Esse crepe custou 5 dólares e o sorvete 5,50. É Disney, né? Agora nós viemos aqui dentro do pavilhão da França, que eles disseram que tem um sorvete aqui que é maravilhoso. Que tem fruta junto, sabe? E tem macaron também, ó. E eles falaram que o daqui é melhor, vamos ver. Vamos ver ele provar, vamos provar o dele. Esse é fruta de verdade. É um conceito completamente diferente daquele outro. Só que é fruta de verdade. Lá é mais sorvete, né? Tipo, máquina. Muito bom. Aprovado? Muito bom, muito bom. Bicho é bom, gente. É, eu senti nojinho a primeira vez que eu comi, mas bicho é bom. É o cocôzinho da lesma ali em cima, né? Não, a gente não sabe, a gente não pensa, a gente só come. A pasta de alho. Alho. Alho, escargot, croissant. Caraca, ainda tem Canadá. Ainda tem Irlanda. Inglaterra. Ai, meu Deus. Eu comi, vida. Ai, aqui é preto. É lesma defumada ali. Né? Eu tenho que comer de olho fechado. Ah, tira o óculos pra gente ver sua reação, vai. É que minha maquiagem já derreteu. Eita! Eu tenho que chegar no negócio. É porque esse negócio em verde é molinho de alho também. É um alho, é. Com erva. É muito bom. Muito bom. Vai? Esse tá melhor. Olha isso. Meu Deus! Caísmo porque ele falou do meu! Maluco! Caraca! É doido, João! Caraca, essa boquinha engana, hein? Dá um pedacinho, não merece se falar. Aguenta! Aguenta! Bom demais, hein? Conhecido como GP. Bem, acabou os cargos, só sobrou a pastinha no coração. Não, tem escargot aí dentro, vai tem cair aí. Que... Olha lá, o escargot lá dentro! Olha lá, ele geralmente lá. Escargou, fica escondido dentro das coisas, né? Aí, ó. Lesma. Come frango, come camarão. Camarão. Lesma, não. Ou melhor. Para de falar a palavra. Lesma. Lesma. Eu não posso pensar. Tá gostoso. Tá gostoso ela se mexendo dentro da sua barriga daqui a pouco. Qualquer incômodo é ela. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Foi muito legal. Esse evento é muito bacana. Então, se você tá vindo nessa época, reserva um dinheirinho, porque tem umas comidinhas bem legais. Comemos bastante. É. Deixa a sugestão aqui do que mais vocês querem ver no quadro Experimenta, que com certeza a gente vai tentar trazer. Sim. Não esquece de se inscrever no canal. Curte aí. Até o próximo vídeo. Beijo! Beijo. E aí, galera, bem-vindos ao Malucas e Piradas! Corta!